Uhum. Senta de aí, senta de aí. Tem dois microfones funcionando. Vou pegar um litro aqui. Tá. Você dá o um sinal quando a gente começa? A live já já começou. Agora eu só preciso saber quem vai ingressar nessa reunião. Eu tenho a senha, eu tenho ID, só não me passaram para quem. Mas estava aberto passaram abertos para entrar. É, a reunião eu iniciei, então Sim, só o pessoal vai entrar. Mas o pessoal. Nossa, quem, já não... quem já entrou? Senta aí. Não, senta aí. A Corina Ramos. É. A Corina. Vai é. entrar. Ela já entrou. Mas entrou. ela nunca Tá, mas os Deixa outros receberam o um link do Zoom. Não, assim, então eles vão entrar no ah, Zoom. Para quem tomou nesse vídeo? Ai. É, de novo, é porque não. Foi mandado para todos. Não, não mandou ainda. Deixa eu falar com o Imagina, imagina. É a a Corina estava querendo. Entrar, quer link eu eu, tenho, um link. eu, eu tenho link. Eu tenho, eu tenho link. Eu só, ah, Manda para o coletivo de aposentados. Coletivo, que... de aposentados. coletivo de aposentados. É, sabe. É, é. sabe. Ah. Coletivo de aposentados. Jovens, eu conheço. O André sabe. Ah. O André sabe o ah. nome exato. Coletivo de aposentados. Coletivo de aposentados

que tá filmando está filmando aqui, aqui essa reunião para os que estão em casa. É. A Torina está em casa e tem mais? Ah, então. Isso, a professora é. senta aí. Isso. A Torina está ali. Agora deu. Está então. tá completo. Tá. Tá. Ele só está ah, tá. operando ali a questão de não mandar o link. Deu certo, achou? Deu certo. Grupo. Agora eles só ali. ele sembrar. É. Se, a, tá. se tá. Achou aí eles vão, vão entrando para eles ouvirem vocês tem que falar certo vamos começar bom dia a todos e todas aqui presentes nessa live e a todos e todas que estão nos acompanhando à distância o essa atividade foi é, convocada pelo comando local de greve dos professores da Universidade Federal do Paraná. É uma das atividades específicas da, para os professores aposentados. O grupo de professores aposentados é, é, tem já uma, uma história, né? se reúne há alguns anos aqui neste local, e tem feito uma série de contribuições para uh, uh, o Andes Sindicato Nacional. Eu sou o professor Lafayette Neves, aposentado do Departamento de Economia da Universidade Federal do Paraná. Os demais participantes vão se identificar e aí nós iniciaremos, daremos prosseguimento à live. Professor Emanuel, aí a gente dá o giro aqui. Pega o microfone, professor. Alô? Eu sou o Emanuel, sou aposentado do departamento de filosofia. Eu sou o professor Gondim, aposentado do departamento de Geologia, setor de ciências da Terra. Eu sou a professora Márcia, departamento de solos, e hoje eu estou na Regional Sul do Andes. Vim aqui para acompanhar a reunião e ver qual que é a pauta de vocês. Eu sou a professora Grace, eu sou aposentada pelo departamento de farmácia. Eu sou a professora Leila, sou aposentada do setor de educação do Deplae. Eu sou a professora Milena, sou aposentada do departamento de ciências sociais. Sou Marta, professora aposentada do departamento de enfermagem. É... Aqui o professor Tic se apresenta. Eu sou o professor Francisco do Departamento de Química. Eu não sou ainda aposentado, mas eu estou aqui para acompanhar a reunião de vocês. O professor, professor Tic, conhecido por nós, ele é do Comando Local de Greve. da coordenação do comando, e a Márcia se apresentou, ela é da Regional Sul do Andes Sindicato Nacional e repassará para o sindicato que nós aqui discutirmos. Olha, o, nós vamos programar essa live aqui para uma hora. Eu sou Corina, eu sou Corina, Oi, desculpa. do, do setor de educação. Isso, quem está de, também à distância, se identifique, é, é importante. Isso, ah. Eu sou Corina Costa Ramos, do setor de educação. Professora Corina, muito, muito lutadora nossa há anos aí e é uma, uma contribuinte frequente das propostas para o Sindicato Nacional, junto com o grupo. Aí você vai... Tem a é câmera, que... é... Puxa para cá, Tico. Ali, olha. Então. Ali, ali, naquele tá. canto ali. Ó. Então, nós podemos, então, marcar essa live para é, então. até, até 10h40, por aí, se necessário, por mais 20 minutos. A, a nossa proposta é exatamente fazer uma live, onde cada membro desse grupo de aposentados e, o, e os membros aqui do, do Andes Nacional e do Comando Local de Greve também se posicionem. O tema nosso dessa live é exatamente a nossa reivindicação maior dessa greve, que é o reposicionamento dos professores aposentados na nova carreira. Por quê? No, no ano eh, eh, no governo da presidenta Dilma, houve uma greve muito, muito forte e houve, então, uma modificação na carreira docente. E o que que ocorreu? Era uma demanda nossa, do movimento, que era. Nós estávamos represados no, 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 no professor adjunto 4. E havia um problema grave na universidade, que a gente comentava há pouco, que só poderia ir para titular quem prestasse um novo concurso. É, novo concurso, e cada um depois vai se manifestar sobre isso. E o que, que aconteceu? A Dilma, então, para terminar, a greve. Ela fez, ela fez, então, a proposta de mudança na carreira, que era a reivindicação do ante Nacional. E aí o que, é que acontece? Foi feita, então, uma modificação na carreira, introduzir o professor associado. Portanto, aí ele pulava mais né, um cargo e tinha um reajuste. E também é uma demanda nossa dos anos 90, que, ganha, que levamos daqui da PUF para o Congresso lá. Em Manaus, que era também a progressão do professor adjunto 4 para titular sem novo concurso. Porque não tem sentido, na carreira nossa docente, você fazer dois concursos. O Exército não exige dois concursos. Ele entra como cabo e vai a general. E ganhamos. Naquele, ganhamos de, Na Dilma, em vez de, de 94, e nós vamos só ganhar na Dilma agora todos os professores adjuntos é, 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 podem agora associado pode chegar a titular sem concurso não é então é isso então nós vamos discutir por que, que nós estamos é, é, fazendo esse pleito dessa a, a questão da do reposicionamento porque nós fomos excluídos dessa dessa carreira de, a, a, que a, a presidenta Dilma alterou, Ficamos fora dessa carreira, não é? O que nós consideramos que é uma exclusão, uma discriminação sem sentido, e nós temos uma perda de 40% no salário. É uma perda grande, não é? Então, o que, que acontece? Os professores aposentados que, que desta universidade, através do seu grupo de trabalho, nós levamos para o CONAD, do Conselho Nacional do Andes, em, é, é, lá na Paraíba, nós levamos uma proposta que foi aprovada por unanimidade, que foi exatamente que coloque na mesa de negociação com o governo federal a, a, o nosso pleito de reposicionamento na carreira. Foi aprovado por unanimidade. E já está na pauta, já está na pauta e nós então estamos agora nos organizando cada vez mais na greve para que na hora ne da negociação não se permita excluir os professores aposentados da negociação, não é Porque eles têm um peso grande hoje. Eles representam hoje 49% do corpo docente das universidades federais do 49. país. É, é 49. É, é muito grande, tá? Uma exclusão muito grande. Então, foi feita uma carta que nós vamos ler aqui para ficar gravada, e a partir daí vamos distribuir a palavra para os participantes. Carta do Coletivo dos Aposentados da UFPR. O coletivo dos aposentados da UFPR, integrado à PUFPR, declara seu apoio à greve dos professores desta instituição e ressalta ser uma pauta salarial justa. Vinculada à denúncia de um orçamento defasado que precariza gravemente a vida universitária. Nossa presença na greve não evidencia apenas um apoio formal. Estamos aposentados, mas irmanados na mesma luta. Buscamos o reconhecimento do governo e da sociedade quanto ao grande prejuízo de 40% nos salários, devido à nossa exclusão da atual carreira do magistério. Do ensino público federal. É urgente o nosso reposicionamento na carreira, tendo em vista a paridade de vencimentos em relação aos professores ativos, pois a maioria de nós vive apenas do salário, nesta que é a fase mais difícil da nossa existência, cientes de que muito contribuímos para a formação e preparação de novos profissionais. A desigualdade se perpetua estruturalmente na República. Haja vista orçamentos absurdamente dispares entre, por exemplo, civis, militares, uh, civis e militares. Atualmente, a defesa conta com um orçamento de 126 bilhões de reais para um contingente de 300 mil corpos bem remunerados na carreira militar com paridade de vencimentos entre reserva e ativa. Nós, professores, somos 95 mil. E acumulamos uma defasagem salarial de 22%, nos governos, eh, eh, 22 nos governos Temer e Bolsonaro, que não reajustaram nossos salários pela inflação. Os técnicos administrativos, no total, são um milhão e meio e ganham, em média, dois salários mínimos. Isso repercute reiteradamente em 70% de abandono de funções das universidades, fragilizando ainda mais condições de ensino, pesquisa e extensão. A universidade pública é contemplada ou castigada com um orçamento de menos de 6 bilhões, enquanto produz 95% da ciência no Brasil, formando os quadros de todas as instâncias da República, profissionais dos poderes executivo, legislativo e judiciário. Segue preparando e qualificando tanto o pessoal das instituições públicas, incluindo os militares, quanto os profissionais do setor privado. Os professores ativos e aposentados denunciam em seu conjunto a desvalorização da carreira do Magistério Público Federal e recorda do quanto fazem e fizeram ao longo do tempo na formação de profissionais de tantas outras carreiras. Colocamos-nos juntos e unidos no legítimo movimento de greve, o único instrumento que temos nós, professores da carreira, para rejeitar a proposta pífia do governo que nos foi apresentada no dia 19 de abril em mesa de negociação. Segundo a avaliação do Comando Nacional de Greve, as propostas apresentadas pelo governo, evidentemente, não contemplam a pauta protocolada, mas já expressam avanços decorrentes da greve e das mobilizações, o que ratifica a necessidade de seguirmos adiante e ampliarmos as lutas. Em todos os comandos locais de greve, comitês, comissões e comandos de mobilização. No que se refere ao segmento dos professores aposentados, excluídos das, das propostas, considerando que nenhuma das nossas reivindicações foi contemplada, lamentavelmente, não podemos, desse modo, considerar que houve avanços de nenhuma natureza decorrentes da greve e das mobilizações. Queremos aqui, mais uma vez, fortalecer o justo e legítimo movimento de greve com apoio de todas as causas do quadro docente atuante, que será no futuro o de aposentados. Para concluir, reiteramos que seja colocada na mesa de negociação a pauta específica dos aposentados, que consiste fundamentalmente no reposicionamento na carreira. E na paridade com o quadro que hoje atua na Universidade Pública Federal, Curitiba, 23 de abril de 2024. Essa é a carta produzida pelo conjunto do grupo de professores aposentados ontem, e contamos aqui no comando local de greve com a contribuição. É, da professora Isabel que realmente nos ajudou a fazer a conclusão dessa carta. A professora Isabel do Departamento de Linguística está aqui conosco nessa luta. A partir de agora então nós passaremos a palavra, né, propondo aquilo que nós sempre fazemos e três minutos para que todos se expressem nessa live para que toda a sociedade tome conhecimento do porquê da nossa pauta de reivindicações. Vamos começar. Aqui pela. pelo, Você começa? É isso, então, por favor, vão se inscrevendo aqui, a gente vai passando. Então, o professor Gondim está em primeiro lugar, depois, só se manifestar levantando a mão que eu passo o microfone. Bom, prezados colegas e colegas. E prezadas colegas aposentadas. Uma vez mais, fomos excluídos. Nessa negociação se vê que a proposta do governo deixa totalmente excluídos os aposentados. Como, na discussão de ontem, no coletivo dos aposentados, é, eu coloquei naquela frase: descartados, na realidade foi substituído por desrespeitados, ou seja, os aposentados foram desrespeitados, foram excluídos e logicamente considero que tenham sido descartados porque estão mexendo justamente no sustento dos aposentados, que é nosso salário, né? É, Feita essa introdução, eu gostaria de me ater a um item da. Da, da nossa carta, redigida ontem à noite, muito corrido mas ficou excelente, é, e dizer o seguinte, tem o, no último parágrafo tem dois itens, o um, o dois, que é a extensão do vale, dos vales, alimentação, etc., o dois é a questão do reposicionamento, que eu vou falar mais adiante rapidinho, e três, eu acrescentaria, eu acrescentaria o reajuste de DNA para os professores do Magistério Superior em 2024. É muito importante, embora isso seja da pauta geral da greve, ressaltar isso, porque é o único item que automaticamente vai para os professores aposentados se tiver um reajuste em 2024. sobre o reposicionamento eu gostaria de dizer o seguinte existe a possibilidade de reposicionamento do, para os professores aposentados isso daí já se verificou porque porque houve o, esse reconhecimento pela justiça quando existiu aquela lei 12.772 de 2012 é, ah, essa lei estabelece o reposicionamento e houve o reposicionamento para os professores da Ativa. Os, a Universidade Federal do Paraná, como várias outras universidades mais realistas que o REI, não deram para os professores aposentados, mas a Justiça, esse sindicato, essa seção sindical entrou na justiça em 2021 teve ganho de causa na última instância, chegou até o Supremo, dando o reposicionamento para os professores aposentados de acordo com essa lei 12.772 de do, 2012. Se a justiça reconheceu, existe a possibilidade de reposicionamento. Só que foram poucos que tiveram isso. Tá, eu vou tentar ser breve, lá É... Foram poucos que conseguiram isso. porque Nessa lei diz que o reposicionamento será para aqueles que têm título de doutor, com, para o nível 2 dos associados. Para o nível 3, os que têm mais de 19 anos, naquela época, ou seja, em 2012, para os que têm mais de 19 anos com título de doutor. E também para o nível 4 dos professores associados, 21 anos de obtenção do título doutor em 2012. Então foram poucos, não teve grande repercussão por isso, mas isso daí foi reconhecido. Desde 2021, esses professores que tinham doutorado com esse tempo já estão recebendo, claro, o retroativo, que foi ganho de causa também até hoje, não pagaram. Então, o que eu coloco é o seguinte: esse reposicionamento, se for pelas leis, só vai ter para os aposentados, mas para, para os aposentados que têm o título tipo de doutorado, com todo aquele tempo em 2012. Agora, é muito fácil de se fazer isso, simplesmente se faz uma medida provisória. Reconhecendo isso, que a Justiça já reconheceu, que nós somos do Magistério Superior e, portanto, temos direito a reposicionamento como aposentados. E pode ser feito por medida provisória, logicamente transformando essa medida em lei para melhor garantia. Seria isso que eu teria a dizer. Ah, nós vamos então para a sequência. Quem mais? Pede a palavra e avisaremos quando faltar um minuto para que todos possam falar e a gente cumprir o tempo. Professor Emanuel Appel, tem um microfone à sua frente, pode usá-lo. Eu começo dizendo que, no geral, o documento é bom, mas ele tem já no primeiro parágrafo ele tem uma expressão que não, que não é que não é suficiente uh, numa intervenção que eu fiz uh, ontem eu disse que nós somos intelectuais públicos com responsabilidades públicas com fé pública e temos que dizer a verdade uh, o orçamento não está defasado o orçamento está Vilmente arrochado. São dois os orçamentos neste país, aquele que nós disputamos e aquele muito mais deficitário, muito mais, que serve para o pagamento de juros. Então, nós temos que deixar isto muito claro nos nossos documentos. Essa é a nossa contribuição à sociedade civil brasileira, a desmascarar a vileza. Com que se esconde esta questão? Há um orçamento para os que trabalham e há um orçamento específico para os que vivem de juros. Eu lembrei também, numa das reuniões, que há um site, e eu recomendaria muito a vocês esse site, chama-se Outras Palavras. É um site de ensaios meio semelhante ao site Terra a Terra é redonda o site a Terra é redonda ele ele se baseia mais em ensaios de acadêmicos o site outras palavras faz isso também é, mas em torno de temas e em termos de análise e compreensão do chamado calabouço fiscal, não arcabouço fiscal do governo Lula, tá? Esse site é muito é muito é muito decisivo. Acho que as questões mais fundamentais estão lá. E nós teríamos que pôr isso em discussão na sociedade. Essa é a nossa, essa é a, a tarefa fundamental do nosso setor de servidores públicos porque daí ficará evidente como há dinheiro de sobra dinheiro de sobra para pagar todas as políticas sociais para urbanizar todas as favelas não é para atender todas as bolsas dos nossos estudantes e sobra sobra muito são 750 bilhões de dívidas. De compradores de títulos públicos que são regiamente remunerados, sem nenhum esquecimento, enquanto os nossos precatórios, eu, por exemplo, tenho 159 mil para receber já há três anos, e não sei se vou um dia receber, só de quinquênios e outros direitos que não foram contemplados em nosso aí, período de militantes, né? de professores da Ativa. Bom, enfim, era esse o aspecto que eu queria ressaltar. Depois de ouvir os demais, eu ainda queria acrescentar mais algumas coisas. Agora, a professora Milena. Identifique por, por conta da gravação, por favor. Bem, em primeiro lugar, quero cumprimentar todos os colegas que aqui estão e dizer que estou muito feliz de estar novamente aqui nesse processo de, de luta, né? porque esse é um processo no qual me insiro há muito tempo. E a luta da universidade pública é, para mim, hoje e sempre foi a questão mais importante. A formação da sociedade brasileira, ela passa inteiramente pela discussão do conhecimento e pela discussão da produção desse conhecimento. Então, os meus colegas é, que estão nos assistindo à distância, também companheiros aqui de aposentadoria, eu penso que uma das questões que nós temos que discutir, claro, é o reposicionamento. Mas nós temos que discutir muito é a nossa carreira, porque essa a cada tempo, a cada governo, ela vai sendo destruída. É uma carreira que não se respeita, né? Porque atualmente para se dar qualquer aumento salarial se mexe na carreira. Quando a carreira é alguma coisa que deveria estar absolutamente Separada do, do, nosso, do nosso salário, né? Separada no sentido de que você inicia uma carreira e você espera que em, em 25 anos ou em 30 anos você chegue no topo da carreira. Mas para nós isso foi um, um desastre. E esse reposicionamento que hoje nós reivindicamos é exatamente porque o que houve foi um ataque à nossa carreira porque se começou a dar salários, é, a juntar salários e carreira, como se fossem a mesma coisa, que a nossa posição com relação à carreira é que a carreira de professores federais e universitários, ela tem que ter um, um, um início, um meio, um fim, independente daquilo que os governos queiram dar de aumentos ou não aumentos, ela tem que estar garantida pelo governo federal, do ponto de vista salarial também. Então, é nesse sentido que eu acho que. Bom, eu sempre acho que a, a greve é justa, que quando uma categoria ou muitas categorias entram em greve, é porque efetivamente não há possibilidades de negociação. A defasagem salarial. É, dos trabalhadores nesse país é muito grande, mas do servidor público também é, porque nós vamos, estamos passando, a acho que há é três ou quatro governos sem que se cumpra, inclusive, o mínimo da, da reposição salarial, porque não é aumento que nós estamos pedindo, nós estamos pedindo reposição, que é o que nós não recebemos na defasagem do, do salário, né? E queria dizer que, efetivamente, como a carreira é a questão mais importante que se tem no processo universitário, nós aposentados cumprimos essa carreira. E continuamos cumprindo essa carreira porque participamos desse grupo que são docentes federais das universidades públicas. E, portanto, o reposicionamento na carreira não é uma. É uma reivindicação hoje que nós fazemos e vamos. É, Vamos lutar até o final para que isso seja realmente reconhecido em função da credibilidade que nós temos na universidade pública e na credibilidade de que professor universitário tem que ter uma carreira com começo, meio e fim. Nós não estamos pedindo nenhum favor. Nós não estamos pedindo é, nenhuma questão extra. E quanto a... e portanto nós estamos na greve também, professor universitário. Aposentado participa da greve porque é sindicalizado. E, sendo sindicalizado, ele tem todos os direitos que qualquer outro trabalhador. E, portanto, eu penso que uh, a greve é absolutamente justa e ela não é uma greve dos aposentados, ela é uma greve da categoria de professor universitário federal. É isso. Muito obrigada. Na sequência. É... Professora Márcia, da Regional Sul, do Andes Sindicato Nacional. A Corina pediu antes, então, a nossa aposentada do grupo de aposentados também, professora Corina, à distância, presente neste nesta live. Eu gostaria de, nessa mesma seara que a nossa amiga agora conversou conosco, é, lembrar que quando a gente começou a discutir no coletivo dos aposentados a gente tinha dúvidas sobre a palavra reenquadramento ou reposicionamento e é dentro dessa linha né, que foi colocado também agora é que a gente optou por reposicionamento e por que isso porque enquadramento já estava sendo feito pela carreira então se a carreira é alguma coisa estrutural que já está definida e que já está é, incorporando os aposentados, não teria nenhum sentido nós utilizarmos a palavra reenquadramento. E aí nós optamos por reposicionamento. Uhum. Foi no coletivo dos aposentados que a gente fez esse estudo, e eu acho que o professor Gondin trouxe isso. É, com muita clareza, dentro daquele momento da discussão, e a gente assumiu esse termo, é, reposicionamento, justamente em função do que a nossa colega agora co colocou. Muito bem. É, o que nós temos que lutar realmente é essa questão de reconhecimento da nossa carreira. E a nossa carreira, ela ia, a, enquanto nós aposentados. Até adjunto, porque o professor titular era uma carreira é, que acontecia somente por concurso. Agora, quem começava realmente a carreira era o professor auxiliar, era o auxiliar de ensino. E assim a gente foi galgando todos os níveis dentro dessa, dessa carreira que foi estabelecida. E é, eu acho que a Milena coloca. Uma coisa importante para nós acrescentarmos no nosso documento, que é essa menção sobre a carreira, que isso é estrutural, isso deve ser mantido e deve ser desvinculado de reajustes salariais. Eu concordo totalmente com esse posicionamento, isso que eu queria colocar agora para os colegas. Obrigada. A professora Corina é do, é do setor de educação, da Universidade Federal do Paraná. Departamento Na sequência. de Planejamento e Administração Escolar. Exato. Ah. É, por favor, é, é, Elvira, pode se apresentar também? É para fazer o quê? Se apresentar. Você é de qual departamento? Ah, tá, tá, tá. Eu sou do Departamento de Letras Estrangeiras Modernas, ah. da, do setor de... Ciências Humanas. Bom dia, Elvira. Bom dia, Elvira. Ótimo que você está aí. Tá? Nós vamos então dar sequência das inscrições. Agora está a professora Márcia, da Regional Sul 2, do ano Sindicato Nacional, da direção do Sindicato. Bom dia novamente. Eu gostaria de dizer aqui que o Andes não tem esquecido das pautas dos aposentados. Nós somos eternamente gratos por esse coletivo que está aqui, que é bem maior, né? Mas que lutou pela nossa carreira, que lutou por vários dos nossos direitos hoje conquistados. E eu acho muito difícil ver, né, que por vezes os aposentados são esquecidos nos seus direitos. Tendo adquirido esses direitos para os mais novos que estão aí. Se hoje eu cheguei a professora titular, eu devo isso a vocês também. Né? Então, primeiramente, um agradecimento e dizer que essa carta, como sempre, né, os aposentados têm se debruçado, têm escrito, porque os aposentados têm memória da luta. Como a Milena aqui falou, muitos estão na luta há muito tempo. Então, hoje eu estou aqui para aprender também com vocês. Eu dei uma consultada no Andes sobre as pautas a nível nacional dos aposentados, e das pautas que estão aqui na carta, duas, no meu entender, estão faltando, e eu quero que vocês me corrijam se assim for necessário. O fim da contribuição previdenciária, eu acho que é uma pauta que tem que entrar aqui também. E o reajuste dos benefícios para os aposentados também não foi contemplado. Nessa proposta do governo. Então, não podemos esquecer que esses benefícios também são direitos dos aposentados e devem ser corrigidos. Era isso que eu gostaria de dizer por enquanto. Obrigada. Professora Maria Sueli, se identifique. Bom dia a todos e todas, Maria Sueli, aposentada do, do setor de saúde. É, curso de farmácia. É, queria só pedir desculpas de ter me atrasado, meu filho está com suspeita de dengue, eu estava tentando acompanhar para ele fazer os exames, aí acabei me atrasando, não, não queria me atrasar para essa reunião, mas enfim. É, o que eu queria dizer, primeiro, é que é, é, eu acho que essa participação dos aposentados nesta greve é uma pérola, né? Nós temos que considerar uma pérola do, do. Eu acho que tem muito valor, porque é, eu não lembro de nenhuma vez que os, um aposentado ou outro vinha para a luta, mas diz assim: dos aposentados se reunirem, como está acontecendo agora, e virem discutir e, e colocarem também os as suas, as suas, seus anseios, né, que os, os seus direitos, que são mais do que. deveriam ser mais do que reconhecidos, né? e por isso que eu acho que é muito importante essa nossa participação né, é, nesse aspecto eu acho que esses documentos nós temos que ver aí o que que, que precisa ir mesmo e encaminhar e precisa ser bem divulgado né Tiki pela pelo comando de greve tudo para que é, na assembleia se sinta os professores sintam que há importância e mais uma coisa que eu li a carta mas li muito rapidamente mas não reconheci assim um, um pedaço que eu acho que deveria ser colocado né que é, é, que, que todos os, os docentes dessa universidade reconheçam que daqui a pouco eles vão que um dia eles vão se aposentar e que um dia eles vão ficar no limbo também quer dizer alguma forma de dizer isso dizer é, chamando a, a razão os docentes que estão na ativa, no sentido de sempre defender os direitos dos aposentados. Eu queria também falar um pouquinho a questão da carreira. É, está sendo discutido no Andes, e eu acho que já é praticamente consenso na, na, nos eventos do Andes, a carreira que, que você vai subir por números, não deixa de existir os cargos, né? você vai subindo por números de 1 a 13, o que leva 26 anos, e, durante esse tempo, o salário vai aumentando. Né? Quer dizer, teria os STEPs, que nós entendemos que deveriam ser no um mínimo de 5% entre uma posição e outra. E a outra, o outro, a outra possibilidade de aumentar o salário é a própria formação. Quer dizer, quem já entra com doutorado já entra num patamar bem superior, que hoje é a maioria, mas, enfim. É... Existe essa, essa graduação como, sempre, como nós conseguimos em greves anteriores, foi a greve de 87, que nós conseguimos que tivesse uma, um reconhecimento maior pela, pela formação acadêmica. Mas o que acontece é que tem muitas injustiças, né? E uma injustiça que eu acho que, que a gente sempre. A gente não vai nunca dizer, nunca vai sair por aí falando que algum professor. Tá, algum professor. é bem rápido lá, algum professor conseguiu um, um reajuste a mais na justiça e que isso não é justo a gente não vai sair dizendo isso mas o pessoal da IBTT conseguiu que é o reconhecimento e não consigo lembrar reconhecimento de alguma coisa e saber é, então teve já já tem vários da, da da IBTT muitos já que já conseguiram que já conseguiram é, reajuste no salário com salários equivalentes ao salário de um, de um doutor, pós-doutor, aí, e ao mesmo tempo conseguiram um, é, os retroativos também. E enquanto isso, já está lá o direito, ele já tem direito, hoje está reconhecido, enquanto que o pessoal do Magistério Superior não tem isso. Quer dizer, carreira, nessa nova carreira que o Andes está propondo, se coloca justamente isso. Que isso continue existindo, mas que continuem existindo para todos, não só para o IBTT. Nós não vamos nunca negar um direito que venha e que venha para aquele professor que ficou lá no passado, que não conseguiu fazer mestrado, doutorado, mas que se dedicou a vida toda para a universidade. Então era mais ou menos isso. Obrigada. Desculpa o tempo. Sim. Agora, na sequência, o professor Francisco de Assis Marques do Departamento de Química e do Comando Local de Greve. É, bom dia a todos e todas. É um grande prazer é, rever alguns e algumas companheiras aqui. A professora Milena, companheira histórica de luta, né, professora? A gente esteve naquela greve de 2001, uma greve muito difícil, é, de quatro meses, dois meses sem salário, em que nós ficamos em greve exatamente para que os aposentados fossem contemplados na proposta. A gente sabe como é, historicamente tem sido tratados os aposentados, né? Sempre com desrespeito e tentando dividir a categoria. Isso é histórico de, independente do governo, né? é, Eu não vou aqui reproduzir o que já foi dito. Eu a professora Márcia é, colocou aqui muito bem algumas questões que têm que ser incorporadas aí na, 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 na proposta. O comando local de greve tem é, pleno é, apoio na né, luta dos aposentados, nós estamos, o professor Lafayette tem participado diretamente do, do, do comando, e nós estamos pautando, inclusive, a nível local e nacional, a importância de que seja colocado à mesa de negociação a questão dos aposentados, como que já foi dito, reposicionamento, reajuste linear e etc. Eu não vou ser repetitivo com relação a isso. Sabemos, por outro lado, que vai ser uma luta difícil. Né? Como o professor Emanuel colocou, nós temos um governo que foi eleito com projetos sociais, mas que foi cooptado pelo capital. Então, o presidente Lula indica para a negociação e o Haddad não quer negociar, porque estão seguindo cartilhas diferentes, Estão né? seguindo. Isso é muito complicado para o futuro, né? Porque é um governo que vai perder a base social, não vai ser eleito pela direita, a qual ele está se aproximando, e o futuro vai ser bem complicado, inclusive, para nós, né? Em termos de, de opção política. Mas, com relação ao que interessa aqui, que é a luta dos aposentados, o comando local... Vai sempre pautar isso no Nacional, e o, e o Nacional, a maioria dos companheiros do Nacional também tem essa posição, de fortalecer a luta em defesa dos direitos aposentados, que aqui já foram, já foram muito bem explicitados e eu não vou repetir. Só estou é, fazendo essa fala para dizer que nós estamos juntos e que nós vamos até o fim, tentando o máximo pautar todas as questões que são importantes para essa greve. Entre elas, tem, tem também a questão estudantil, a recomposição. É, do, do, é, do orçamento das universidades, que faz anos que está congelado, é, a pauperização de toda a estrutura universitária e a questão dos aposentados, no, a questão, obviamente, salarial, ativos e aposentados, e a questão do reposicionamento dos aposentados, que é mais do que justa e urgente. Na sequência, o professor Klaus Germer, do Departamento de Economia. Colegas, é. É um prazer estar reunido com a minha categoria atual de aposentado. É, eu não vou repetir tudo o que foi colocado aqui, porque concordo plenamente. E eu gostaria só de registrar que, é, examinando o problema, o tratamento dado pelo governo, pelos últimos governos, incluindo o governo atual, às universidades públicas, e o tratamento dado aos professores, e entre eles os aposentados, é uma parte desse tratamento escandaloso. É, e eu, eu gostaria de. Eu estou pedindo a palavra apenas para me referir a um problema. É, Se você à é O que foi? Ah. Foi. O. o, o eu me inscrevi para me referir especificamente a um problema eh, decorrente desse tratamento escandaloso, dado, eh, como eu disse, não só às universidades como um todo, como ao corpo docente e também ao, aos eh, técnicos administrativos que fazem parte do nosso trabalho. O, e o, o problema ao qual eu quero me, o aspecto ao qual eu quero me referir, é o da, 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 da perspectiva econômica do país, da qual eh, as universidades eh, de, no qual, né, as universidades desempenham um papel eh, insubstituível, que é de dar apoio a, qualitativamente às as perspectivas de desenvolvimento, especialmente no que diz respeito à necessidade de reindustrialização do país porque os índices de desenvolvimento não se medem só pelo PIB, pelo tamanho do PIB e pelo crescimento do PIB, mas também pelo, pelo, é, pela complexificação da economia. E é uma coisa impressionante se a gente saber que nos últimos 30 anos, é, em, no, no, no painel comparativo entre as das economias mundiais o Brasil é um dos grandes países que permaneceu exatamente no mesmo nível em termos de complexificação industrial especificamente e uh, o tratamento que se dá às é, sendo de acentuar que a, a posição dos últimos governos é responsável pelo, pela acentuação desse atraso econômico que o Brasil ostenta, a nível mundial, o que torna impossível, inclusive, que o Brasil tenha uma presença eh, política no plano mundial, como o Lula, por exemplo, tenta fazer e tentou fazer durante, durante o ano passado. Pois bem, eh, o, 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 os, os professores universitários, especialmente do setor público, e entre eles os aposentados, que deram as suas contribuições, alguns continuam dando. E o corpo docente atual, que dá a sua contribuição no momento, é, é sabotado por essa política. Porque a, a universidade, com um tratamento desse tipo aos professores, pesquisadores, inclusive os aposentados, é, a universidade perde a capacidade de absorver, de atrair os melhores quadros que necessita para o seu desenvolvimento, tanto entre docentes como entre. Técnicos administrativos. E em todos esses aspectos, a universidade pública está decaindo, enquanto o ensino privado, que no Brasil, infelizmente, é puramente é, especulativo, digamos, porque a, se formam escolas, universidades, etc., simplesmente para ganhar dinheiro. Também se faz isso nos países desenvolvidos, mas se faz também é, o desenvolvimento qualitativo dos eh, do, dos docentes de ensino superior dos pesquisadores e tal é, basta ver olhar os Estados Unidos olhar os países da Europa ocidental aliás todos eles também decadentes nesse momento mas ainda são para nós um exemplo então eu queria o eh, meu meu acréscimo é só esse eu, eu acho que é uma é um motivo de preocupação para nós e de disposição para essa luta que nós estamos fazendo que inclui os aposentados eu repito é eh, contribuir para despertar a consciência na população e nas pessoas que têm alguma responsabilidade sobre o que se está fazendo, não só para os professores universitários, para as estruturas universitárias, mas para o futuro do país que está se sabotando a possibilidade de se, de se desenvolver. Isso é revoltante, escandaloso e merece mereceria o envolvimento e a, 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 o comprometimento de todas as pessoas com o mínimo de responsabilidade eh, no país. Era isso. Na sequência, a professora eh, Marta, que se identifica, e, e prepara a professora Aneli, que está à distância. Professora Marta. É, bom dia a todos. Eu já me apresentei, mas só para pessoas que chegaram depois. Eu sou a Marta, do setor de Ciências da Saúde, do Departamento de Enfermagem Aposentada. É, na construção desse nosso documento aqui, é, eu acho bastante interessante, mas é, o, toda a discussão que teve, toda a movimentação. E aí eu sinto falta só de uma afirmação da nossa parte como aposentados. Que eu acho que tem que aparecer na luta nacional. Nós somos né, aposentados, mas nós somos uma classe de trabalhadores que construíram as universidades né, uma classe trabalhadora que edificou, construiu as universidades públicas desse país. Independente das condições que elas se encontram hoje, elas só não estão piores pela luta desse grupo que hoje se retirou da ativa. Então eu acho que isso faz falta porque senão a sociedade não vê o nosso movimento como legítimo, né? Nós estamos pedindo aí a, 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 os direitos para os aposentados dentro de uma carreira que está sendo desmontada ou às vezes alongada para que o fim nunca chegue para ninguém né porque parece que é sempre isso, né? estica a carreira que ninguém chega lá. Então, nesse sentido, eu acho que falta relembrar no nosso movimento de docentes ativos e aposentados que somos uma classe de trabalhadores que brigou por muitos anos e continua lutando por uma universidade pública né, com um ensino de qualidade, né, que os trabalhadores aqui dentro tenham dignidade para proceder nos seus trabalhos no dia a dia. Eu acho que falta fazer essa ênfase no nosso documento. Tá. Ótimo, professora Marta, sua contribuição. Nós vamos agora para a professora Anneli, que se identifica está à distância. Estamos com problema de som. Precisa ligar o microfone. Microfone. Oi, bom dia. Agora já está ouvindo? Sim, sim, sim. agora sim. Olha, eu, como professora aposentada por motivo de saúde, eu gostaria de deixar meu relato de contribuição e apoio a todos os meus colegas, porque nós nem sempre podemos expressar tudo o que nós sentimos, mas nós construímos essa história com todas as dificuldades, muitas vezes contribuindo até com o GIS, no tempo do GIS, e fora os livros que a gente doou para essa universidade que nós gostamos muito, que fez nós estarmos aonde nós chegamos. Então, também concordo com a minha colega que antecedeu, que não tem esta ênfase nos documentos que saem, que nós não somos inúteis, nós ainda contribuímos com o INSS, eu acho que o nosso doutor especialista em direito que nos representa João Luiz está para verificar isso, talvez seja inconstitucional o que ao longo de mais de 10 anos ainda contribuímos com esse país, pagando ainda impostos que não sei se é verdadeiro ou não então a nossa carreira faz parte dessa luta, sempre vai fazer, contem comigo qualquer coisa que vocês precisarem que eu assine, nem que seja digital eu estou à disposição. E muito obrigada pela oportunidade. O seu departamento, Aneli? É o DECOM, Departamento de Comunicação Social. Ótimo. É, eu estou escrito aqui na sequência, e depois que a gente tem mais alguém que não falou e queira falar, que nós vamos. Só para aproveitar. Da sequência. Pega o microfone, professor Manuel. Está gravando. Para aproveitar é. os dois importantes aí, depoimentos, eu acho que nós poderíamos uh, acrescentar já no terceiro uh, aí, parágrafo, ou numa leitura mais atenta, no outro, mas que fique evidente que além de termos contribuído para a formação e a preparação, nós contribuímos com a nossa luta para a manutenção pública desta universidade, eu acho que isso isso deve ser frisado, né? mas contribuímos com a nossa luta para mantê-la pública, para manter a universidade pública, né? para a luta, acho que entraria bem aí. Então, parece Sim. que nós estamos meio que aqui, aqui velhinhos, assim, pedindo, olha, nos reconheçam, né? É, é, é essa é, é, eu acho que foi bem lembrado, a professora Marta fez uma lembrança muito, muito importante, que tem que estar nesse documento, sim. Não é? Nós temos que pensar, agora eu estou inscrito, eu quero então colocar uma questão, e o professor Emanuel já colocou, a gente vai também colocar lá no início, Emanuel, esse orçamento secreto, né? É. que vai para a Faria Lima. Isso. Que vai para a Faria Lima. É um trilhão e meio... É muito dinheiro. Então, nós temos é que pensar. É mais que um trilhão. É, um, mais um que trilhão. trilhão. É, é mais que um trilhão. Vão conferir, porque uh, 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 nós temos um site extraordinário que é da dívida pública, e lá está tudo publicado. Tá? Pode entrar, porque é, é, é do site da dívida pública, né? Então, essa é uma questão central, realmente. Nós estamos trabalhando com dois orçamentos, um que é secreto. Né? então um problema que está aí na minha fala agora eu, eu gostaria exatamente de retomar isso que foi importante que a professora Marta colocou e o que o Emanuel colocou nós temos que botar aí sim né? a questão de, de também que foi colocada que o aposentado ele tem que ser é, é, eximido de pagar a contribuição porque ele já contribuiu e aqueles é se aposentaram antes não é? Quer dizer, todo mundo contribui pensando que depois que se aposentar, ele vai ter um direito e não vai ter que pagar mais. Agora a gente paga para ser aposentado. Isso é um absurdo. Pagar para ser aposentado é só no Brasil. É um absurdo isso. Eu acho que a gente pode também colocar pleitear o Congresso Nacional aos deputados, a bancada do Paraná, que nós vamos nos trabalhar para reunir com essa bancada, com o líder dela, que é o, o, o deputado federal. É, é Toninho Andy Vater aqui de, de, da Fazenda Rio Grande né chamá-lo aqui que nós temos que fazer uma discussão com o líder da bancada para levar nessa bancada do Paraná não é essa, essa demanda nossa não vai ficar só na, no, na Live não nós vamos operar essa essas questões aqui trazendo o líder da bancada Federal do Paraná para uma conversa aqui conosco né logo dentro da greve ainda. E uma questão central que nós temos discutido ao longo das greves e dos anos todos é que não tem como justificar um tratamento desigual para servidores da União. Por que servidores civis são tratados de forma é, piorada em relação aos servidores militares? Nós não podemos aceitar. Os servidores militares eles têm aposentadoria integral. E não contribui provavelmente para previdência alguma, temos que conferir. Quer dizer, por quê? se eles ainda tem, eles têm ainda o quartel, tem o alojamento, tem o restaurante, né? E tem a farda. Quer dizer, e nós temos o quê Sim. depois saímos da universidade? Né? O que é que nós temos? Não é? E eles ainda têm um soldo, soldado então, nós temos que. Não se trata de contra militar está de contra uma nação que discrimina os seus servidores. E nós temos que perguntar o que é que, na, que eles produzem. Eu digo o seguinte, para não dizer, oh, está atacando, não está atacando nada. Eu tô, nós estamos caracterizando uma função. Eles prestam um serviço relevante defesa nacional, fronteiras nacionais, né? Acho que eles batem mais... Para... Sigo. Se revoltam. E Essa aqui é... é também, eu estou dizendo... Exatamente, não é um serviço que, eu dizendo, que não faz... Mas tem o papel de polícia, tem o papel de repressão, tem o papel de prisão, tem o papel né, que nós já vimos no passado, que, que, que a nação cobra até hoje. Não é, A investigação dos assassinatos e mortes do, durante a ditadura, que aquilo foi encoberto por um acordão de cúpula numa anistia de 70, lá em 79, que, na verdade, encobriu possíveis processos em busca daqueles que foram tinham que ser responsabilizados por tudo isso. E nós, o que produzimos? Tudo! Não há aqui nessa sala nada, nada, microfone, tela, computador, né? paredes, prédio, ar-condicionado, que não é produto da ciência. Não há produto que não venha da pesquisa científica e tecnológica, não é? Não há. Né? A turma da química aqui, né? a turma da, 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 da educação. O que seria desse país né? sem a educação? Onde é que estaríamos hoje sem a educação? Então, nós, professores, sim, sim. somos tratados como segunda categoria no serviço público. Professores do ensino básico, professores do ensino médio, professores do ensino superior. Essa é uma questão que nós estamos trazendo à tona né, nessa, nessa mesa aqui, nessa live, para que a sociedade tome conhecimento. Nós somos produtivos. E quem diz que depois que aposentar a gente não é produtivo? O que é que nós estamos fazendo nessa mesa? Se não é uma produção de conhecimento, não é uma troca de conhecimento, não é uma relaboração de conhecimento a cada fala. Eu acho que a gente aposenta e perde a memória. O acúmulo do conhecimento não, não, não desaparece enquanto a gente está viva. a não ser que a gente tenha fatalmente uma doença que nos impeça de divulgar o que nós estamos pensando. Mesmo essa doença, quem é que vai resolver? A ciência. Quem é que vai resolver o mal de Alzheimer? A pesquisa. Quem é que vai resolver os problemas cardíacos, os problemas do câncer, os, todas as doenças? A ciência, mas quem preparou os pesquisadores? Desde o ensino básico ao ensino superior? Fomos nós. Fomos nós. Né? Então, essa é uma questão que nós temos que colocar claramente. Ou esse país para para pensar seriamente, por que, que ele está destruindo a educação? A não ser que tem um projeto maior que está em andamento, que vão, estão recolonizando o Brasil. Por quê? Eu trabalhei 10 anos na indústria automotiva, na Volkswagen do Brasil, em São Bernardo do Campo. Eu era criança, 19, eu tinha 15 anos. Fiquei 10 anos na fábrica. E lá a gente produzia o automóvel em São Bernardo. Por quê? Porque tem as indústrias de produção de peças brasileiras. Foi que o Juscelino obrigou que 70% da produção de automóveis tinha que ser saída de fábricas nacionais. O que que nós estamos vendo hoje aqui no parque industrial das multinacionais aqui em Araucária, aliás, aqui em São José ou em todo o resto do Brasil, Mon voltamos a montar carro. É um retrocesso. A Volkswagen saiu do Ipiranga porque era montadora de carro. Vinha CKD de navio, desmontava e montava o carro. Estão voltando a isso. Os aviões descem aqui no aeroporto, eu moro próximo, vejo o barulho daquele jumbo enorme, trazendo carregamento de peças para as fábricas daqui. É o que nós estamos voltando a ser uma colônia. É, esse é o projeto que nós temos que enfrentar e destruir, porque é o que está destruindo o país. Então, se nós não enfrentarmos isso, como foi dito aqui, esse país vai se tornar, sim, um país da velha escravidão. Porque pensar não é possível, porque pensar põe risco, não quer que nada seja pensado mais. Seja apenas consumidores de mercadorias estrangeiras. É esse o sentido que eu, que eu gostaria de, exatamente, de registrar também nessas brilhantes contribuições que nós tivemos até agora. O Francisco, alguém mais? Ainda temos sim um tempo aí a, a finalizar. É, eu vou ser então, bem três breve. Três inscritos, se alguém mais se inscreva agora, para a gente tá. finalizar a live. Ah. Tá. Eu vou ser bem breve, porque a fala do. Todas as falas foram muito boas. Muito boas. O, o Klaus pegou um aspecto extremamente importante que mostra o papel geopolítico que o Brasil ocupa hoje a nível mundial. Nós somos, sim, uma colônia e, e esse processo é, está cada vez mais colocado, inclusive, sobre o papel das universidades. Né? Por que, que nós vamos produzir conhecimento aqui se nós vamos consumir conhecimento? Então, vamos destruir a universidade pública, que é onde se produz o conhecimento, para que virem. Né? colégios de terceiro grau, como acontece nas que e unisquinas da vida aí, e nós não vamos, na, na realidade, é, é, ter o investimento necessário para fazer a porção do conhecimento de maneira correta, porque não é papel do Brasil, e todos os governos, entra governo, sai o governo, seguem essa linha, né, e o grande problema que nós temos hoje é que nós estamos disputando esse orçamento extremamente pequeno que resta para o país, né, porque o orçamento maior está indo para pagar juros, então... O que resta disso é muito pouco. E está sendo disputado né, por vários projetos, entre eles o de universidade pública, que não é prioridade. Não são só os militares, Rafaete, que têm é, privilégio. Se você pegar os servidores civis mesmo, no nosso boletim está colocando: olha o aumento que foi para o Banco Central, olha o aumento que foi para a Polícia Federal, mais de 20% esse ano. Olha o aumento que foi para a Polícia Penal, mais de 60% esse ano. Então. Nós estamos falando de discriminação também entre os servidores públicos que não são militares, civis, porque há uma escolha né, de quais são as carreiras importantes para o Estado. E não é importante fazer pensar, não é importante produzir tecnologia, não é importante estruturar cientificamente o país que vai consumir nesse mundo que está colocado aí. Nós vamos ser consumidores. Por isso que todo o escopo da indústria está sendo alterado, não se produz mais, se monta e assim por diante. Então. Essa nossa greve, ela enfrenta isso. É um projeto de nação que nós temos que recuperar. Que tipo de nação nós queremos? E isso influi não só no que o Klaus muito bem colocou, uma pauperização da indústria, uma pauperização social. Né? Eu estava falando com uma psicóloga recentemente: o maior índice de ansiedade entre os jovens já detectado em toda a história do Brasil. Os jovens não têm perspectiva nenhuma, não têm expectativa de vida. Isso é muito sério. Nós estamos construindo uma sociedade de miseráveis e doentes, né? porque somos frutos da exploração capitalista, que não nos dá o direito de sermos felizes e nem de reivindicar os nossos direitos. Na sequência, é, se inscreveu a professora Corina, quem mais, por favor? Emanuel e Márcia. Então, esses quatro, com isso, nós vamos, no tempo nosso de oito minutos ainda, fazer o encerramento dessa live, que está sendo muito interessante. Professora Corina à distância. É, o que eu gostaria de reforçar que já surgiu aqui e a partir de uma ideia que nós tivemos ontem do coletivo, eu acredito que é uma necessidade de nós criarmos é, um livro digital com as nossas produções no sentido de esclarecer essa questão. Trazendo essa, essas verdades que foram colocadas aqui, mas de uma forma científica, técnica e educacional. Então, as nossas competências acumuladas, com a nossa memória revisitada, como a gente pode trazer a ideia de que os aposentados têm produtividade intelectual criativa? Acho que isso é uma coisa muito importante, porque quando a gente se aposenta, a ideia é o seguinte: vão para o aposento. Quando falam que nós somos inativos, nós não podemos mais ser ativos. Então, inativo, aposentado, já tem na própria semântica da palavra a ideia de vamos ficar quieto, sossegue o facho, porque agora você está no seu aposento, do seu lar, e você está. É inativo, então fique esperando as coisas acontecerem e não mostre o que você já acumulou na sua vida, porque não interessa para nós, você já está é, rotulado como não produtivo pela sociedade e essa não produtividade que surge pelo é, próprio preconceito em relação à idade. É que vai fazendo as doenças também dos aposentados. A depressão que nós estamos vendo no coletivo dos aposentados. Eu tenho trabalhado muito, conversado muito com professores que estão com uma depressão enorme. E é realmente através dessa solidão que está sendo imputada pelo, pela sociedade, sem valorização da carreira, do magistério. Porque se pensa na defesa, se pensa na segurança e não se pensa na educação como um projeto de país que queremos. É isso que eu gostaria de colocar agora. Senhora, senhora Querida é, é, Corina, foi muito importante essa contribuição agora também, porque a senhora que tem tido uma dedicação grande à produção de e-books pode começar a pensar nesse projeto para nós, e nós vamos produzir, sim. Né? Vamos... Essa live já é um, um, um ponto de partida, não é? Vai estar tá gra... tá gravada, está no YouTube, né? e nós vamos partir disso, vamos pensar isso no grupo de aposentados. Agora, é, A experiência na... que eu tenho, justamente, só para completar, sim. foi o estudo do envelhecente. Então, esse envelhecente, porque a gente não aceita... Está na velhice, porque nós estamos ativos e, e sabendo que temos uma produtividade criativa. Então, o que nós precisamos é mostrar para a sociedade que pode contar conosco, justamente por essa trajetória que nós já fizemos e é uma trajetória de entrega de tudo que a gente desenvolveu de competências para formação, preparação e garantia de que a universidade continuasse pública, gratuita e laica. Então, isso aí agora está na hora de nós pegarmos uma é, ferramenta, que é justamente o livro digital, para que a gente possa trazer isso para a sociedade de forma gratuita. E, e essa, essa experiência que eu tive agora, estudando o envelhecente, eu estou trabalhando cada vez mais no sentido de que a envelhecência pode ter plenitude, e a envelhecência é uma realidade possível e isso aí é o que nós estamos fazendo através da literatura e através de um método de aprendizagem que a gente está desenvolvendo para os envelhecentes então é isso que eu queria dizer eu me coloco à disposição para pensar um projeto e que todos os professores aposentados e que também estão atuantes agora ainda nas universidades possam junto é, fazer essa conexão de conhecimento e de habilidades para criar esse material. Muito obrigado e mãos à obra ao livro digital, defendendo a universidade pública, gratuita, de qualidade e laica. Nós estamos encaminhando dentro do nosso tempo, não é? e tem a professora Márcia, da Regional Sul do Andes, é, com uma última inscrita aqui, se eu não esqueci alguém. E o professor Gondim, certo? Acho que eu... Estou na frente. Ah, o Emanuel está na frente. Depois, não, depois da Márcia. Desculpa, da Márcia e o Emanuel. Tá Bom, é, para Corina também, né, e para a que não estão aqui presencialmente, eu acabei de passar uma programação semanal da luta, que constam várias atividades que a gente gostaria muito de ver os aposentados lá, com a sua sabedoria, com as suas falas de memórias de luta e que engrandecem esse movimento, né? Aqui, duas atividades que são bem importantes, que é no dia 24 do 4, às 9 horas, na tenda da reitoria, no pátio, né, numa tenda lá, vai ter a assembleia, assembleia unificada de todas as categorias em greve, né, junto com os técnicos... E no dia 25, na quinta-feira, às 14 horas, vai ter a assembleia docente, lá no SEPT. Aqui no SEPT, né, aqui do lado. Tá bom? Maiores informações que vocês quiserem, o Lafa, a Milena, o pessoal que tá no grupo dos aposentados, pode entrar em contato com a gente e tá pedindo essas informações que a gente vai dar o melhor aí para atender vocês. Era isso, obrigada. Na sequência está o professor Emanuel e depois para finalizar o professor Gondim. Eu acho que tá ficando, está ficando mais claro para todos nós que há mais acréscimos a serem feitos na nossa na nossa carta. Eu acho que a questão levantada pelo Klaus é realmente muito importante. Na minha, na minha lembrança, uh, num clássico da nossa melhor tradição crítica, do Caio Prado Júnior, há uma pergunta sobre o sentido da colonização. E ele está dizendo isso nos anos 40, praticamente há quase 80 anos atrás. Ele está dizendo que o sentido dela é nos. É fazer com que permaneçamos uma plataforma de exportação de commodities. Nós não devemos ambicionar mais do que isso. Sob um certo aspecto, é com muita tristeza que nós podemos afirmar que o nosso atual governo, o Haddad inclusive, Parecem estar dizendo que o nosso papel na chamada globalização é um papel subordinado. Nós temos que continuar trabalhando nessa perspectiva. É nosso, nosso trabalho principal explorar a natureza da maneira mais extrema possível, não é? Incluindo aí a mineração, incluindo aí coisas assim. De uma irresponsabilidade ecológica monumental, como essa tentativa de explorar petróleo na Amazônia Equatorial. Enfim, na contramão de tudo que se tem pensado para tentarmos, acho acham muitos que já nem é mais possível, é, reverter o aquecimento global, com, com prejuízos imensos para a maioria da população. Também queria acrescentar esse aspecto. Nós ficamos criando museus da democracia, ficamos fazendo elogios imensos à, à democracia quando a maioria dos pobres desse país está muito longe dela, não tem a menor chance de dela participar. Por que, que não tem? Porque não são capazes de defender a sua integridade, não são capazes de defender a sua subjetividade, os seus saberes, os seus para evitar os seus ressentimentos, enfim, não podem defender o seu trabalho, enfim, vamos ter que parar de dizer essas coisas. Mas só queria ainda acrescentar o seguinte: eu sei que isso não é muito fácil de se fazer, mas eu acho que nós estamos dando um passo muito importante para mostrar que se nós temos uma dívida para o, com o governo Lula, porque nos livrou do bolsonarismo, isso não nos permite, isso não nos permite em nenhum momento deixar de sermos críticos. Ontem, por exemplo, assisti assim, assustadíssimo, uma bronca que o Lula deu no Haddad. Mas ao invés de dizer para o Haddad pare de só receber banqueiros e alto executivos e passe a receber a população os movimentos sociais os setores organizados reclamou a renda do Haddad que ele perde tempo lendo um livro e que ele não está negociando o suficiente no Congresso Nacional ele só faz isso o Haddad é. É isso. É inacreditável, é, é de uma tristeza imensa, imensa. Enfim, é isso. Olha, o Gondim e aí nós vamos fazer o encerramento da nossa live, não é? Hoje. Você, você vem breve tomando a questão que o Manuel coloca dos excluídos, porque grande parte daqueles que não conseguem uma educação dentro dessa produção é, em, produção atual usando a tecnologia muitos estão excluídos eles estão totalmente descartados também da economia e que nós, se não tivermos cuidado, vamos ser excluídos também, os aposentados, porque não estão produzindo, etc. Essa é a noção que as pessoas têm. Então, é muito importante o que a Marta coloca aqui, que a gente tem que ressaltar isso. E nós até já anotamos aqui, é, como o Emanuel disse, no parágrafo 3, aqui se fala a formação e preparação de novos profissionais, que contribuímos durante. Isso no parágrafo 3 pode acrescentar algo mais, como foi colocado aqui, da importância dos aposentados e mostrar que nós continuamos produzindo. Isso daí é muito importante, porque muitos acreditam que os aposentados não é, produzem mais, e nós continuamos produzindo. E só para terminar, o nós não podemos ficar com essa produção foi muito importante nós no coletivo dos aposentados o ano passado no final preparamos um documento muito importante que levamos a Brasília e agora estamos elaborando esse novo documento essa é muito importante essa reunião nossa e temos que como disse o Lafayette não ficar com isso aqui apenas. Levar para o deputado Toninho, líder da Bancada Federal do Paraná, colocar na imprensa essa questão, esclarecer a imprensa, porque existe esse entendimento que os aposentados não fazem nada. Finalmente, nós vamos ter dois minutos aqui, um para cada um aí, que é. A Márcia queria fazer uma chamada e o Emanuel. É, eu só quero acrescentar muito rapidamente que nós poderíamos, já que nossa condição de, de professores recomenda isso, poderíamos colocar a nossa condenação do ensino médio proposto por esse aí governo. É inacreditável que o governo Lula. Recomende aos filhos da classe trabalhadora que o seu tempo entre a escola e a fábrica, para usar uma expressão do século XIX, não é seja o mais curto possível. Ou seja, não tem nenhuma disciplina que possa é, lhes formar como cidadãos críticos, né? É inacreditável isso. Então, uma referência ao ensino médio é muito importante também, tá? É isso, Lafayette. Dentro de um minuto. Que sim, você... agora sim, vamos encerrar. Não né? sei se a Márcia queria fazer também um, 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 uma chamada aos aposentados. Sim, eu gostaria de fazer um apelo aqui, convidar todos os aposentados e aposentadas para nos ajudar agora na greve. Né? Nós estamos com assembleia pelas manhãs aqui na PUF, é, começando às nove, sempre às segundas-feiras. Estamos com vários comitês, comitê de ética, comitê de comunicação, de mobilização e gostaríamos muito que vocês participassem também. Era isso. Obrigado. E assim chegamos ao final da nossa live com excelentes contribuições aqui presenciais e à distância. E vamos dizer uma coisa que é importante: de todas as greves que eu é, me recordo e olha que nós temos nós mais os aposentados participamos de tantas e tantas greves. Que de fato mantiveram essa universidade pública até hoje, nós nunca tivemos uma camiseta que tivesse escrita nela, inscrita na camiseta, aposentadoria. Pela primeira vez, incluir os aposentados na camiseta da greve 2024. E não é para retirar nunca mais. Vamos pedir, pedir às direções do ANS que nunca mais retire essa palavra daqui. E, de, e outra coisa, nós não vamos, como dizem aqui, não vamos ficar aposentados e inativos. Podemos ficar sentados durante a live. Agora vamos nos levantar e vamos à luta. Bom dia a todos e a todas! Todos de pé aqui da live! Todos de pé à luta! A luta continua! E queremos agradecer a nossa assessoria de imprensa aqui, que nos trouxe essa possibilidade de falarmos à sociedade hoje. Bom dia mais uma vez. Obrigado a, dia a, dia todos. a todos. Bom dia a todos. Bom dia. Acho que a Alana estava aqui. O cara também. A Alana, sim, certo? O senhor desligou ainda agora. Olha, prendeu, por favor. Atenção. Ah, 15.